mais um dia, mais uma avaliação aí. Fazer um teste. Quanto você acha que tá? Não, você não faz nem ideia. Já vou deixar você falar de verdade. Peso. Deixa eu ver se tem as anteriores aqui. Tenho. A última avaliação foi dia 20/5. A gente está 2 meses sem fazer a avaliação. Ah, não. O negócio está sentindo. Mas essa, acho que eu coloquei a data errada. Não, tá certinho, sim. Tá, porque a gente fez mês passado, né? É, eu só coloquei a data errada aqui. 20/6. O peso estava 127.500. Hoje nós estamos com 129.500. Nossa, quase 3 quilos. IMC. Mas calma, nem tudo está perdido. Mês passado estava 33.5, agora a gente está com 34.1. Subiu um pouquinho. Gordura corporal. Mês passado nós estávamos com 39%. Hoje, 38%. Baixando. 1% de gordura corporal. Olha lá. 1% de gordura corporal. Músculo. Mês passado, nós estávamos com 27%. Hoje nós estamos com 28,3%. Ganhamos quase 2% de massa magra. Treino de força. Metabolismo basal. Isso que eu queria saber. Com certeza é
deve estar mais baixo. Porque eu não estou treinando fora daquilo que eu deveria. Então, vamos passar. Mês passado estava 2.348. Hoje está 2.376. Está mais alto. 20 ali? Bastante. 376. Mas dá essa ponta do frio, velho? Faz o corpo gastar mais energia? Idade. Não. Eu corri ontem também, né? Isso aí muda de dia para dia, será? Eu acho que não. Idade, vamos ver quanto que o. Que o Coelho vai te dar. 80 anos ainda, ainda tá tiozão. Aqui só falta agora a gordura visceral. Gordura visceral. Você comeu antes de vir? Almocei sim. Porque aqui tá dando 14. Foi arroz, estrogonofe e ovo cozido. Três ovos aqui. Aqui tá dando 14. Mas provavelmente tá com 7, tá com a mesma. Mas eu vou deixar especificado aqui. E um exemplo, deu 14. Eu almocei quase uma hora da tarde. Então, tá bem perto. Faz um pouco menos. 14. Beleza, esse dia que ganhou peso, realmente, a gente passou de 100.